Olá! Tudo bem, amadinhos? Preparado para mais uma aula de língua portuguesa com a professora Márcia Ramos e. É claro, comigo, professora Pura Moreno. Vamos aí para mais uma aula, diretamente da nossa, olha só, nosso espaço belíssimo aqui. Claro, trazendo aqui para você mais uma aula que é. Claro, língua portuguesa. Vamos juntos, vamos aí de olho na tela. Vamos para a nossa aula 4.1. A agenda da aula de hoje, Márcia, nós vamos ter mais uma aula de Que é nivelamento. estrutura das palavras, né? Você vai descobrir o radical, os afixos, a desinência, vogal temática, vogal e consoante de ligação, além do texto do romantismo, né? Poema Murmúrio da Tarde, Castro Alves, e sobre o autor, Olha Castro Alves que também. bacana essa aula. Então, nós vamos aqui nivelar, vamos recordar como se construiu esse um termo. Como é que se constrói um termo? Como é que foi? Eu digo assim, Márcia, que língua portuguesa é uma magia. Eu digo assim porque, pensa, olha só, nesta aula nós vamos ver a particularidade da construção de uma palavra, de um termo. Vamos Cada pedra, conhecer. assim como se fosse construir uma casa, um Isso. muro, né? Cada morfema. O Vai morfema é ter. cada, e vai ter cada um com seu significado. Isso. E o aluno agora está preparado aí já. Muito bem. Então, esse bate-papo inicial é para deixar você aí tranquilo, Mais né? inteirado. Mais inteirado. Dá tempo de você aí respirar, preparar teu material também. Eu sei que você aí está fazendo um lanche gostoso. É, estou sentindo daqui, tá? Mas tudo bem, você não quer nos convidar, mas se quer convidar, nós também estamos aqui, né, Márcia? Com Beleza? certeza. Então, Uma fome. deu até aquela broca danada, mas enfim, vamos lá para nossa aula, porque o tema tá legal, o tema tá gostoso e vamos aí entender agora essa construção da palavra, cada morfema, vamos Mas conhecer. antes, a habilidade da Ah, alma sim, pura. claro. Esta Vamos. aula tem como habilidade, olha lá, identificar os sentidos produzidos por meio de recursos ortográficos, morfossintáticos e de pontuação ou outras notações para a produção textual e desenvolvimento da linguagem, beleza? Então vamos juntos. Olha que bacana a nossa árvore do conhecimento, né, Márcia? A gente percebe aí que olha só evolução. Só evolução. E a Márcia E a gosta. voar, a viagem, olha só, voando os livros. O mundo da imaginação. Ok, e agora vamos aí aprofundar, né? Vamos recordar, vamos trazer a esse momento da aula, contexto atual, vamos para o início de estudo, né? E vamos aí ver a leitura do poema Murmúrio da Tarde, de Castro Alves. Ontem à tarde, quando o sol morria, a natureza era um poema santo. De cada moita a escuridão saía. De cada gruta rebentava um canto. Ontem à tarde, quando o muro morria, do céu azul na profundeza escura, brilhava a estrela como um fruto louro. E qual a foice que no chão fulgura? Mostrava a lua o semicírculo d'ouro. Do céu azul na profundeza escura, larga harmonia embalsamava os ares, cantava o ninho, suspirava o lar. Muito bem, então após essa leitura, né, nós temos aqui um gênero textual para iniciar nossa aula, uma poesia, com o título Murmúrio da Tarde, né, de Castro Alves. Agora, aluno estudante, vamos aqui um pouquinho comigo. Olha lá, nós vamos, depois desse passar aí, momento literário, o que que a aula de língua portuguesa traz para você? Inicialmente, um texto, né, traz um gênero textual, e agora. Vamos aí para o segundo momento, que é o quê? Momento com o autor, né, da obra. Vamos lá? Vamos junto então, vamos de olho na tela, porque agora sobre o autor. Antônio Frederico de Castro Alves nasceu na fazenda Cabaceiras, próxima à vila de Curralinho, hoje cidade de Castro Alves,
no estado da Bahia. Em 1853, mudou-se com a família para Salvador e lá estudou no colégio de Abílio César Borges, considerado um dos mais brilhantes poetas românticos brasileiros. É chamado de cantor dos escravos, pelo seu entusiasmo diante das grandes causas da liberdade, da justiça e contra a escravidão. Ok, então, aluno secundão, grava na mente e no coração, olha só, Antônio Frederico de Castro Alves, mais conhecido como? Poeta dos escravos. Ok, e olha, mais um pouquinho. Agora, as principais obras de Castro Alves. Espumas Flutuantes, A Cachoeira de Paulo Afonso e o drama Gonzaga ou A Revolução de Minas. Ao livro Os Escravos Pertencem às Vozes da África e O Navio Negreiro, considerados os dois poemas mais representativos de sua obra. Ok, então, com isso... Agora apresentamos aí o poeta, né? Castro Alves. Agora podemos já avançar um pouquinho, vamos agora falar do nosso tema desta aula, que eu sei que agora vocês podem respirar para receber aí toda a informação desta aula, porque nós vamos agora tratar da estrutura da palavra, ok? Vamos junto acompanhando agora sim, olhos fixos na tela, para a gente trazer para você a estrutura das palavras. E agora? E agora, José? Márcia? Vamos lá, vamos revisar. O que você entende por estrutura? Amado, é a base, tá? Da palavra. Quais são os termos usados? Quais os morfemas que serão usado para construir a palavra? Ok, vamos então agora conhecer. Na verdade, vamos revisar, né, Márcia? Exatamente, que você já conhece, né? É só uma revisão, que é um nivelamento. Beleza, então, estrutura das palavras. É, sobre isso mesmo. O que seria uma estrutura? Vamos pela casa, vamos exemplificar. Uma casa tem uma estrutura? Tem, né? Começa o alicerce, começa, né? Pelo baldame lá, a estrutura, a base. Isso. Né? O que preciso para construir uma casa? A gente precisa do quê? Da areia, do tijolo, do cimento. E se for de alvenaria? Se mas for de madeira, eu tenho o quê? O prego, tábua, madeira em si, cabo, ripão, e assim vai, telha. Telha, né? E vamos lá. Se for de barro, argila. Ah. Água misturada com areia, assim vai. Isso. Mas como é língua portuguesa, vamos conhecer os morfemas. Quais são os morfemas? Vamos lá. O radical, afixo, desinência, vogal temática, vogal e consoante de ligação. Vamos conhecer um a um. Olha, muito bem. Então, agora você está preparado, né, para agora seguir nesta aula, porque já entendeu que a palavra, né, ou seja, as palavras da língua portuguesa, para a sua construção, também fizeram necessário o quê? Utilizar aí morfemas que são juntos a sustentação para a construção dessa palavra, né? Então agora vamos aí estudar um a um e entender qual a importância deles aí para essa construção da palavra, beleza? Dentro aí da estrutura das palavras. E agora, olha só o nosso avatarzinho que faz parte aí, o nosso ícone, né? Aí da língua portuguesa, sempre dialogando com a gente em pontos importantes, né? E ele traz agora para você. Olha aí, ó. Você sabia? Olha, você sabia o quê? Ó, morfologia é parte da gramática da língua que estuda os morfemas? Beleza, então. Então, nós vamos agora, com esse olhar morfológico, vamos entender um a um desses morfemas. Vamos lá. Curiosidade. Você já se perguntou como as palavras são formadas? Ah, eu uma vez perguntei, mas
Fiquei em dúvida, fiquei pensando, né? Se tem a origem das coisas, né? Como foi aí que nasceram essas palavras, vamos dizer assim, tá? Mas nós temos uma resposta para isso? Vamos lá! A estrutura e a formação da palavra são compostas por elementos específicos. Que elementos são esses? Morfemas são as unidades significativas mínimas que, ao se unirem, compõem cada palavra, formando um todo semântico. Há diferentes processos relativos à construção de um novo vocábulo, de uma nova palavra. Vamos lá. A estrutura das palavras. As palavras são compostas por unidades e podem ser compostas por elementos menores, chamados de morfemas, elementos mórficos. Cada elemento mórfico, ou morfema, recebe um nome especial e exerce uma função específica na estrutura da palavra. Primeiramente, os morfemas são compostos por radical e afixo. O que é um radical? O radical, amadinha, é a base, aquela parte que não muda. Lembra lá quando a sua mãe, né, fala assim, dá uma resposta para você e ela é firme. Mãe, eu posso sair com fulano? Ela fala, não. Mãe, eu posso sair? Não, ela permanece ali. Então, ela está sendo muito radical, ela está sendo dura com você. Ela não vai mudar de opinião. Então, às vezes a gente não fala isso, mãe, ou se ela está sendo muito radical. Então, é a base, sim, trazendo para cá, para a nossa análise, que radical é a base, né? É a raiz. Ó, a raiz. O que que te lembra o que é a raiz? Vamos pensar em árvore, né? Exatamente. A raiz, onde nasce, vai dar origem à nova palavra. E a parte que não vai modificar. Beleza? Que radical. Não muda. É radical. Finca na terra e fica lá, né? Vamos então, tá. Com isso, nós temos as classificações lexicais e gramaticais. Na verdade, nós estamos aqui agora classificando esses morfemas, tá? Então, esses morfemas, eles têm duas classificações. A primeira é a classificação dos morfemas lexicais, que aí, nesse caso, nessa classificação, estão os substantivos, os adjetivos, os verbos e advérbios de modo, ok? A segunda classificação são os morfemas gramaticais. Nesse caso, estão os artigos, pronomes, numerais, preposições, conjunções e demais advérbios, bem como os elementos mórficos que indicam número, singular e plural, gênero, masculino e feminino, modo, tempo e aspectos verbais, né? Verbal. Então, essa é a classificação lexical. Gramaticalmente falando, né, nós vamos ter aí essas duas classificações dos morfemas, ok? Muito bem. Então, vamos agora entender como se dividem os elementos mórficos. Vamos lá. Os elementos mórficos de uma palavra dividem-se em radical, vogal temática, tema, desinência, afixo, vogais ou consoantes de ligação. Vamos conhecer cada um, tá, dos elementos citados. O radical é o corpo da palavra, ou seja, seu esqueleto. Tem o significado básico. A ele são acrescentadas outras partes do morfema lexical. Então, vamos aqui. O corpo. Vamos lá, vamos exemplificar, né, Márcia? Digamos que estou aqui representando, né? Vamos fazer aí a raiz. A raiz. Podemos utilizar, por exemplo, uma palavra em que ela vai dar aí outros radicais, vamos dizer assim, outros derivados. Outras, né, palavras, justamente novas palavras. Pura, né, por exemplo. O que você poderia retirar desse nome ou sair outra palavra daqui? Vou acrescentar afixo, pureza. Olha, outra. Outra palavra, impuro. Ai,
Não gostei, mas tudo viu bem. Viu só? Eu acrescentei afixo, né? Isso. Outra palavra. Vamos. Deixa eu ver aqui. Pureza. Impuro. Puríssimo. Aê! Então, só para a gente ilustrar que os termos, eles têm aí, primeiramente, a raiz, né? Que ficou na palavra lá, no pur, né? Até P-U-R. Isso, mas nós vamos ver melhor mesmo agora num exemplo que você vai acompanhar aí na tela o que nós estamos trazendo aqui para você. Vamos lá, vamos entender. Então, estamos aqui trazendo para você o que é esse radical, o que, que é essa raiz, né, dentro aí da construção da palavra. Então, já foi explicado, a professora Márcia deixou claro que o radical é o corpo da palavra, né? E aí, nesse caso, se ele é o corpo, ele tem um significado básico, né? Então, nesse caso, é nesse radical, olha aí a informação X aqui. É para esse radical, é nesse radical que são acrescentadas outras partes, tá? Então, vamos ver agora como acontece aí essa construção. Como é que vai ser acrescentada outra parte nessa palavra principal? Então, vamos dar um exemplo aqui, tá? E aí você vai acompanhar certinho e nós vamos mostrar parte por parte, morfema por morfema, cada um classificado dentro aí da sua, dentro da construção dessa palavra. Então, vamos lá, a palavra raiz, de olho na tela. Será? Feliz, né? Vamos pegar primeiro o feliz. E olha tá? Só a nossa imagem, o texto imagético. Ó, aqui a feliz é a base, é o radical. Palavra a partir desse radical, serão acrescidas outros morfemas. Vamos lá agora. Vamos agora conhecendo sim. Aqui, ó. Aqui eu acrescentei um afixo, que esse afixo foi acrescentado, chama-se sufixo. Então, aqui, ó. Feliz, acrescentando o afixo, que foi o sufixo, ficou felizmente. Ok? Outro. Então, exemplo. Percebam que a raiz é a mesma. Não palavra. Muda, não muda. Não vamos mudou. Lá, outra. Ok, então já estamos aí mostrando um acréscimo à raiz, à palavra feliz, ok? Vamos, mais um acréscimo, agora. Aí acrescentando um prefixo, infelizmente. O in, você já sabe que dá um sentido negativo, né? Então, aqui foram acrescidos aqui nessa palavra radical um prefixo mais um sufixo. E formou uma nova palavra, que foi infelizmente. Então, nós temos três palavras, né? Em que ou melhor, três morfemas. Em né? Que nós temos aí a palavra feliz, tá? Sendo que feliz. Vocês percebam que nas três construções não modificou, né? Ficou aí o radical presente. Por quê? Porque é o corpo, né, da palavra. É a raiz, é a base. O que né? Foi acrescentado aí foram outras partes. No primeiro exemplo, nós acrescentamos aí o sufixo, mente. E no terceiro exemplo, percebam aí que o radical ficou no centro, né? Infelizmente, temos assim o acréscimo de prefixo, o in, e o acréscimo de sufixo, mente, ok? Então, até aqui tranquilo, né? Podemos avançar, vamos juntos. Lá. Radical, também chamado de base, constituinte que designa a ideia básica da palavra e a parte do qual novos vocábulos são formados, como aconteceu lá no caso da palavra feliz. E agora? Venho aqui dúvida, duvidosa e indubitável. Vale elucidar que as palavras oriundas de uma mesma base sendo denominadas cognatas, mesma família etimológica. Agora sim, partindo ainda do radical, vamos agora avançar para o campo aí de... Agora, das famílias aí, nesse caso, vamos falar das palavras cognatas, né? E pertencem aí a essa mesma família etimológica. Vamos ver um exemplo. Dente,
dentado, dentinho, dentadura, dentário, denticulado, dentifrício, dentista, dentuça, desdentado, dental, dentiforme. Então, está em destaque aí para você entender que essa família etimológica, ela tem aí a mesma raiz, o mesmo radical. Então, temos mais outro exemplo. Vidro, vidraça, vidraceiro, envidraçar. Corrigindo aqui. Uhum. Pedra, pedregulho, pedreiro, apedrejar. Terceiro exemplo. Terra, terreno, terreiro, terrinha, enterrar, terrestre, desterro, soterrar, aterrado. Ok. Lembrando que nós temos também nessa família aí cognata, né, o acréscimo aí de prefixo e sufixo também em algumas palavras, tá? E agora nós vamos falar da vogal temática. A vogal temática, ela vem aí na construção dessa palavra importantíssima, que é o verbo, né? Então, a gente traz essa parte morfológica para explicar para você a construção, né, desse tempo verbal, dessa classificação desse verbo agora, colocando todo o nosso olhar na vogal temática. Como é que ela se constrói aí? Qual a participação dela aí nesse verbo? Então, a vogal temática nos verbos terminados em AR, ER e IR. Nesse caso, os verbos no infinitivo. Primeiro exemplo. A vogal temática também, por interessante mostrar para o aluno, vai mostrar para ele, vai dizer em qual conjugação ele pertence. Se é da primeira, se é da segunda ou da terceira conjugação. Isso. Por exemplo, aqui no verbo comer, né? Qual é a vogal temática? Aí eu vou ter a letra E, né? A vogal temática é mostrando que ele faz parte da segunda conjugação. E assim a gente traz, né? O andar, né? Que a vogal temática é o a. E a próxima, o partir, que a vogal temática é o i. Para saber de qual conjugação pertence o verbo. Ok. Você quer ter isso anotadinho? Então, olha só. Está aí para você. Andar. Vogal temática aí, olha só, já indicando que o verbo está na primeira conjugação, né? Beber, verbo segundo, da segunda conjugação. E partir, verbo da terceira conjugação. Ok, muito bem. Então, aí a função da vogal temática dentro do verbo no infinitivo, colocando aí a classificação, né? A R primeira, R segunda conjugação e R terceira conjugação, beleza? Então vamos adiante, vamos lá, vamos juntos, tranquilo e favorável? Beleza, então vamos aí. Agora, de olho na tela para a gente seguir falando sobre agora classificação das desinências. Desinências? O que vem a ser desinências? Bem, aparece no final das palavras, estão diretamente relacionadas às flexões. Que flexões são essas? Pode ser flexões em número, singular e plural, se for nome, ou em gênero, masculino e feminino, nome. Mas se for desinência verbal, vai ser a classificação em tempo, modo, pessoa e número. Tá. Vamos pegar aqui primeiro na desinência nominal. Na desinência nominal, já estamos falando aqui pelo próprio nome, olha. Está diretamente ligada ao gênero, tá? Nominal está diretamente relacionado aí ao gênero e ao número de quem? Dos nomes, beleza? Por isso, desinência nominal. Então, nós temos aqui autor, tá? Vamos aí para o gênero. Autor, automaticamente ele tem flexão, então nós vamos autora, olha só, já nós temos aqui a desinência A para determinar o gênero feminino. E também desinência para determinar pluralidade. Autoras. Beleza? Assim como o exemplo gato. Gato no singular, masculino, que pode passar para o gênero feminino com a desinência A e pode também flexionar no plural com a desinência S no final. Né? Como bem está dizendo que a classificação das desinências, elas se classificam como? Sempre no final das palavras.
E elas estão sempre relacionadas às flexões, ok? Muito bem. Tranquilo? Vamos agora ver a desinência verbal. Apresenta o tempo, o modo, a pessoa e o número em relação aos verbos. Ok. Então, agora relacionado ao verbo. Aqui temos o verbo da primeira conjugação, né? O verbo andar. Ele conjugado. Olha só. Andávamos. O primeiro A, você já sabe que é a vogal temática, que faz parte da primeira conjugação. E aí você vai perceber que esse verbo é da primeira conjugação. Por quê? Porque todo verbo da primeira conjugação termina em A. Exatamente. Aí o vá é a desinência modo temporal. Vai dizer que qual modo que ele está em qual tempo, tá? Se está no modo indicativo, se está no modo subjuntivo ou no imperativo. No caso aqui, está no modo indicativo, tá? E isso vai indicar o número e a pessoa. E eu vejo que está na primeira pessoa do plural. Que seria nós, né? Nós andávamos, beleza? Ok. Então, nesse caso, já sabemos que a desinência verbal agora apresenta o tempo, apresenta o modo, a pessoa, o número em relação aos verbos, beleza? Mais um exemplo agora. Na construção, né, dessa desinência verbal, que indica a conjugação do verbo aí da primeira conjugação, verbo terminado em ar, daí a segunda conjugação, os verbos terminados em er, e a terceira conjugação, verbos terminados em ir. Primeiro exemplo aí. Então, nós temos brincam, né, o verbo já conjugado, o verbo da primeira conjugação. Vamos entender agora e nomear cada parte dessa construção desse verbo. Então, brinque. Isso aí é o quê? É o nosso radical. Até o C é o radical da palavra do verbo brincar, né? E esse A que está em destaque, está em negrito? É claro que é a nossa vogal temática, indicando que esse verbo é da primeira conjugação. E o M é a desinência número pessoal, indicando que esse verbo está conjugado na terceira pessoa do plural. Eles brincam. É, aluno, segundão. Você está um pezinho lá no terceirão e vai para o terceiro. Olha só, com esta informação que já vai ajudar você muito lá no terceiro. Beleza? Então, olhou para o verbo, já procure fazer esse exercício, que aí vai dar tudo certo. Já busca logo o radical. O radical desse verbo vai até onde? Qual é a vogal temática? Localizou a vogal temática, já vai encontrar a classificação do verbo, qual conjugação ele pertence, né? Buscou a desinência para ver aí a conjugação, qual pessoa, será que é a primeira, segunda, terceira, singular ou plural? Isso tudo já vai te dar pontos positivos, beleza? Vamos ver mais um exemplo aí, então. Vamos lá. De olho na tela. Aí tem o verbo fugisse, né? Até no G eu tenho um radical. O I é a vogal temática, né? Falando que ele é da terceira conjugação. E o C é a desinência modo temporal. Que ele está no. Que modo? Está no modo indicativo ou subjuntivo, imperativo do subjuntivo, né? E qual é a pessoa? Aí preste atenção. Se eu fugisse, se ele fugisse. Então, esse aí, no caso, é modo temporal, não está número pessoal, não, tá, Amadinho? Porque o C ia confundir tanto na primeira pessoa do singular, quanto na terceira pessoa do singular também. Beleza. Olha só agora, desinência nominal. Vamos agora deixar os verbos um pouquinho, vamos passar para os nomes, né? Vamos aqui. Então, as vogais temáticas, elas vão aparecer para trazer essa indicação também, né? Em quem nós estamos sendo apontados naquele momento, naquela conjugação, na flexão também, beleza? Então, vamos lá de olho na tela, vamos acompanhar certinho para você não confundir. Então, as desinências nominais, olha só, elas trabalham aí com as vogais átonas finais, A, E e O, tá?
unidas aí ao radical nominal. Então, elas vão se referir sempre a um nome. E esse nome pode ser um substantivo ou um adjetivo, beleza? Então, olha os exemplos aí. Tem aqui a palavra livro, né? Livro. Ó, L-I-V-R é o radical, aquela parte que não muda, a base da palavra. E o O é a vogal temática nominal. Atraentes. Atraentes, você já sabe que é um adjetivo, né? Atraente vai parar até no segundo T, que é o radical. Aí eu tenho a vogal temática, o E, e também a desinência de número. Belezinha? Desinência de número, que é a flexão da questão número singular e plural. Nessa palavra, tanto aqui, não vai aparecer a questão de gênero. E agora, vamos aqui entender como se constrói o tema, né? O tema, gente, o tema, ele vai aí trazer apenas um elemento para a sua construção. Vamos conhecer agora qual é esse elemento? Vamos lá? Vamos aí, de olho na tela. Tema. A união do radical com a vogal temática é chamada de tema. Isso é importante, Márcia. Mais uma vez para o nosso aluno. Tema é o que mesmo? A união da vogal temática com o radical. Ok. Então, nós temos aí já o conceito de tema. Agora, vamos ver essa construção aí desse tema. Tem uma palavra contas. Tem um radical, conta, vogal temática, ó, bem especificado. E a desinência aqui, a desinência de número, tá? E nesse caso, o tema então é conta. Beleza? Formou o tema. Então, você pega o radical mais a vogal temática, forma o tema, já diz tudo. Vogal temática, responsável para formar o tema com o radical. A vogal temática nem sempre aparece, por isso existem palavras atemáticas. Se não houver vogal temática, o tema e o radical são iguais. Outro morfema interessante, afixos. São unidades ou elementos que têm a função de gerar novas palavras. Primeiro, o afixo, prefixo. O que quer dizer o prefixo? É o morfema colocado antes do radical. Você observa aí na palavra desleal. Então, o des, né, é o prefixo, ok? E também, esse des significa negativa, tá? Sentido negativo. Indigno, eu tenho a palavra digno. E eu coloco o in antes, né? Também um prefixo de sentido negativo. Então, aí aparece o quê? Prefixo tem que ser antes do radical. Outro, sufixo, é aquele que vem depois do radical. Como tem uma palavra aqui, ó, lealmente, o mente vem depois, né? Esse mente é um sufixo que forma o quê? Uma palavra que é a palavra da ideia de modo, um advérbio. Aí tem a palavra dignidade. Dignidade é o quê? Pura. É um substantivo, né? Substantivo abstrato. Tá bom? Vamos dar a sequência aqui. Muito bem. Depois agora dos afixos, né? Lembrando que esses afixos é o que você vai aí acrescentar, né, ao radical, você pode estar utilizando tanto antes do radical, que é o prefixo, e depois do radical, que é o sufixo, beleza? Vamos avançando aí nos estudos, vamos recordar agora as vogais e consoantes de ligação. Essas são bem tranquilas, bem bacanas de entender. Por quê? Porque a gente já viu lá no começo, no primeiro ano, mas se você esqueceu, vamos aqui, agora é o momento. Vamos lá. São morfemas colocados nas palavras para facilitar a pronúncia. Aí eu tenho floricultura. Flor é o radical, o I, vogal de ligação, e cultura, o sufixo. Legal, né? Tranquilo, tá vendo? Vogal de ligação.
Não teve problema nenhum. Assunto muito fácil, né? Vamos mais um exemplo aí para fixar na mente e no coração. Agora. Paulada. Eu tenho pau radical, o L consoante de ligação e ada o sufixo. Muito bem. E agora nós vamos para o nosso momento bem legal, que é o nosso Trabalhando Gênero. A professora Márcia, ela ficou aqui toda hora. Tá na hora do Trabalhando Gênero? Tá na hora? Eu digo, sim, tá na hora. E chegou a hora, Márcia? Chegou a hora. Tanto que vocês viram chegando, amadinho, tudo né? Tudo certo. Tudo certo. Vamos lá. O que, que o nosso aluno vai fazer no Trabalhando Gênero, Márcia? Agora chegou o momento. Olha, elaboração de quê? O que, que o aluno vai elaborar? Será que é um esquema? Um esquema de estudo? Fique de olho na tela. Com certeza. É um mapa conceitual. Olha só. Olha só aqui, ó. Existem vários tipos de esquemas. Olha só, o que, que você vai fazer? Você vai elaborar um, né? Com os conteúdos estudados. Por exemplo, da aula de hoje, de estrutura, né? E formação de palavras. E aqui, esse esquema que a gente trouxe de exemplo é da questão da redação do Enem, né? Vamos lá, Pura. Explica aí para o nosso aluno sobre esse esquema de estudo para a redação do Enem. Então, a gente trouxe aqui, Márcia, uma sugestão, não foi? É só uma sugestão mesmo. A Madinha pediu, Pura, bora colocar aqui do lado para ele ver um em branco. Outra opção de organizar esse esquema. E aí a gente trouxe para vocês também. Mas a gente também trouxe um já pronto, né? Mas isso também é sugestão. Tema central, redação do Enem. Iniciando aí o seu esquema, que logo da redação do Enem nós vamos ter os subtemas, problema é o primeiro, né, subtema, depois do problema a sua opinião, dentro da opinião você vai ter porquê e aí são os argumentos, depois nós vamos ter a conclusão, só que cada subtema também tem aí o seu, a sua subclassificação. Então, no problema, você pode falar sobre fato, sobre algo acontecido, uma verdade absoluta, né? Assim, um questionamento, né, Márcia? Na opinião, ele né? pode... A fazer a tese, verdade pessoal, juízo de valor. Isso. E os argumentos. Por quê? Por quê nesse problema? As provas de que a opinião é válida. E na conclusão... Né? Propor uma solução para o problema. Ok, então isso... Para te dar aí respaldo, né? Uma ideia. Ah, Pura, Márcia, eu não quero fazer meu esquema desse jeito. Então você vai fazer seu mapa conceitual, porém, seguindo a estrutura apenas tema central e os subtemas, tá? E aí você pode. Só com tópicos. Pode fazer um círculo. É você, sua criatividade. Não vamos falar mais, né, Márcia? Beleza? Terminou a sua produção. Você vai, claro, bater aquele papo legal com o professor presencial. Ok? Ele vai verificar se está direitinho, obedecendo o que a gente colocou lá nas orientações. Você vai colocar onde? Aonde? No portfólio. Aê, no portfólio, beleza? Então, bom trabalho. E assim a gente encerra essa aula, esperando vocês lá na atividade. Valeu? Até lá!